Morto. Oi, desgrama dessa gaia aqui foi me atrapalhando. Porra, o negócio pegou bem na minha cabeça ali, velho. Viva! No caminho aí, Marco, no final aí, ó. Os pés nas costas e na lateral. Tô falando. Tenta de acertar isso, né? Espera lá direito, isso, né? Outro lado. Oi? Não consegui trocar bala com eles, sem. Aí. Ô, pra tu ver o que a gente passa quando a gente tá no grupo dele. A desonestidade grande. Olha lá, tá escutando a conversa. Por isso que ele falou que tava morto. Tá não, tá morto. Eu acho que não. Alguém me acertou aqui, alguém me acertou aqui.
tu me matou, filho. Filho da puta. Deus não te dá assim, não. Abaixo, viado. Não entra mais pra dentro, viado. Já fica aqui. Tá te deve ter tá te bom. Calma, pode ser isso aqui. É ele mesmo. Vai, vai. Acho melhor a gente ir pelo outro lado, não? Aqui a gente não, pior também. Morreu um Barbie. Ah, é. Não, ela é descarado. Sei, negócio do olho. Mas por aqui, viado, por aí, ó. Por aqui, ó. Por aqui, ó, bora pegar eles ali, ó. Vai aqui, ó. A gente avança, bora. Que nem aquele dia, mano, que a gente faz isso todo dia. Cuidado com o tatinho lá direito, mano. É descarado. Pera aí, ele vai ver o deles, filho da puta. Na hora do meu brinquedinho, Marcão. E aí? Toma, filho da puta! Caralho, o maluco é brabo. Porra! Cadê? Eu não tô vendo não, caralho. A bala não passa nem nossa nem deles, porra. Vem. É mesmo? Bora avançando, porra. Olha o snipe, viado, olha o snipe. O cara está novo. Volta, volta, volta. Meu pai falou que tava morto. Ah? Falou não? Ele tem uma pistola ainda, viu, viado? Ele tem uma pistola ainda, né? Atirou no próprio pé. Você fica me ajudando, não estou. Aqui, ó, aqui, ó, aqui, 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 ó. Que isso, vem? Que elite, Juscelino. Não pode ir pra rua. Pode ir pra lá. Vai lá, vai pra lá, vai. Ela tá indo lá.
Morto! Morto, caralho! Que desgraça, vai ter doido. Já me deu um tiro na coxa, agora já me deu outro perto do... Viva! Não ouvi não, foi mal. É. Vai, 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 vai. Ali, ó, Marco, ali, ó, ali, ó. Ele tava lá, pegando, ó. Pegando, pô. Quem mais? Super-Homem. Não, devia não. Não é não. Coitado, velho. Vai, mano, vai, cara. Ele tá lá no mesmo lugar. Hã? Você tá lá pressionando alguém. Ele tá lá com ele.
mas tá bem escuro. Tem algum inimigo na proximidade?